bem, pessoal? E aí? Estamos aqui, ó, prosseguindo na nossa caminhada, na nossa jornada, estudando parte geral do direito penal militar, não é isso mesmo? Galerinha, agora a nossa aula é sobre crime impossível, é isso mesmo? Artigo 32 do nosso CPM vem falando de crime impossível, olha só. O que é esse crime impossível, né? Esse crime impossível, ele também é conhecido como quase crime. Ele é conhecido como tentativa inidônea. Ou seja, estaremos diante do crime impossível quando? Por mais que o agente queira, por mais que o agente deseje, ele jamais, jamais poderá produzir um resultado criminoso. Ele jamais poderá produzir um resultado criminoso ou por ineficácia absoluta do meio empregado ou por absoluta impropriedade do objeto. Ou seja, estamos diante do crime impossível quando o agente não consegue, o agente não é capaz de produzir um resultado criminoso, em razão o quê? Da ineficácia absoluta do meio empregado ou por absoluta impropriedade do objeto. É impossível consumar-se o crime. Se o crime é impossível de ser consumado, o que acontece? Nenhuma pena é aplicável. Então, qual é a consequência, ok, da caracterização, tá, do crime impossível? Qual é a competência, qual é a consequência da caracterização do crime impossível? Ó, consequência, nenhuma pena é aplicável. Por que que nenhuma pena é aplicável? Porque o agente não atinge nenhum bem jurídico, ok? Então, no crime impossível, não há pena a ser aplicável, porque no crime impossível, o agente não atinge o bem jurídico. Ou ele não atinge o bem jurídico por ineficácia absoluta do meio empregado, ou ele não atinge, ele não danifica o bem jurídico por impropriedade do objeto, ok? Então, olha só, vamos trabalhar aqui dois exemplos. No crime de homicídio, o bem jurídico é o quê? Vida, ok? No crime de furto, o bem jurídico é o quê? Patrimônio. Então, para eu responder por um crime, seja na modalidade tentada, seja na modalidade consumada, seja a título de desistência voluntária, seja a título de arrependimento eficaz, o que é necessário? É necessário eu atingir esse bem jurídico vida. É necessário eu ofender esse bem jurídico vida. É necessário eu atingir esse bem jurídico patrimônio. É necessário eu ofender esse bem jurídico patrimônio. É no crime impossível, não existe isso. No crime impossível, seja por ineficácia absoluta do meio empregado, seja por impropriedade absoluta do objeto, eu não atinjo o bem jurídico. Por isso o crime é impossível. Então o crime impossível, ele não atinge o bem jurídico. Ele não fere o bem jurídico. Sendo assim, não há nenhuma pena a ser aplicada. Ok? Olha só. Vamos seguir aqui, ó. Agora nós temos exemplos aqui. Vamos trabalhar exemplos para nós bem compreendermos. Olha só. Definição de crime impossível. Também conhecido como tentativa inidônea, ineficaz. Também conhecido como tentativa impossível, crime inútil, inadequado ou quase crime. É uma forma de tentativa não punível. Por que não punível? Porque o agente se vale de meios
absolutamente ineficazes, ok? Ou ele volta-se contra objetos absolutamente impróprios, tornando-se impossível a consumação do crime. Exemplo, você tenta tirar a vida de um cadáver. Ali não, você quer atingir o bem jurídico vida, mas o bem jurídico vida não está mais ali presente. Então não há crime, o crime é impossível. Como que você vai matar um morto? Não tem como matar morto, já está morto. Não tem como tirar a vida de um cadáver, porque ali já não existe mais vida, ok? Então quando eu quero matar um morto, eu estou o quê? Praticando um crime impossível. Impossível em razão do quê? Por impropriedade do objeto. Não tem mais como eu tirar a vida de alguém que não tem mais vida. Ou imagine que o soldado queira furtar uma arma do quartel. Ele também possui a sua arma. Ele tem uma arma. No nome dele, regular, tudinho, certinho. Então ele vê uma arma em cima lá da mesa e fala, olha, eu gostei dessa arma. Vou pegar essa arma pra mim. E pega a arma, apodera-se da arma e vai para casa. A hora que ele chega em casa, fala, agora sim, agora eu vou desfrutar do objeto do furto. A hora que ele olha bem para a arma, aquela arma não é do quartel, aquela arma é dele, é de uso pessoal dele, é uma arma que ele tinha na casa dele, que ele tinha esquecido que tinha levado e deixado no quartel. Ou seja, crime impossível. Tem como eu furtar coisa própria? Não. Crime de furto, subtrair coisa alheia. Ele pegou uma coisa que lhe pertencia. Então, neste caso, é crime impossível. Crime impossível por impropriedade do objeto. Não tem como eu furtar aquilo que já é meu. Ok? Crime impossível. Ou ainda, e tem o crime impossível por ineficácia absoluta do meio empregado. Ou seja, tem como soldado matar alguém enforcado com um fio de cabelo? Não. Tem como você enforcar alguém com uma folha de cebolinha? Não. Tem como você... Não tem. Tem como você matar alguém envenenado com uma dose insignificante de veneno? Não, é crime impossível. Ok? É crime impossível. Crime impossível em razão do quê? Em razão da ineficácia absoluta do meio empregado. Imagine que você quer efetuar disparos contra a vítima com uma arma de brinquedo. Uma arma de brinquedo não efetua disparos. Então, é crime impossível. Por ineficácia absoluta do meio empregado. Uma arma de brinquedo não efetua disparos. Simulacro não efetua disparos. Ok? Então, neste caso, é crime impossível por ineficácia absoluta o quê? Do meio empregado. Certinho? Né? Outro exemplo de crime impossível é você querer decepar alguém, o dedo de alguém, com uma faca de plástico. Sabe essas facas de aniversário? Você vai decepar o dedo de alguém? Não! Não, e os alunos em sala de aula falam, professora, pode? Eu falei, não pode. Traz a faca e traz teu dedo. Você como não pode? Não pode. Né? Você não consegue. A não ser que você fique ali um ano, dois anos, três anos, elas não têm serra. É um plástico nada afiado. Agora, se você conseguir afiar aquele plástico, né? E torná-lo tão eficaz quanto uma faca de metal, opa! Aí este meio já deixou de ser absolutamente impróprio e já passou a ser relativamente próprio. Então já descaracteriza o crime impossível. Ok? Né? Ou seja, um meio absolutamente ineficaz. Então, o crime impossível, ele não é penalizado porque ele não atinge o bem jurídico. Ele não ofende, ele não agride o bem jurídico, tá? Não agride o bem jurídico, seja pelo meio empregado que é ineficaz, né? Ou seja, a razão do objeto, né? Que não pode ser mais atingido, certinho? Vamos lá. Então, nós sempre estaremos diante de crime impossível quando por ineficácia absoluta, tá, galera? Se a ineficácia for relativa,
se tiver uma mínima possibilidade, de você produzir um resultado com aquele determinado instrumento, aí o crime deixa de ser impossível e vai caracterizar a tentativa, ok? Aí a tentativa deixa de ser inidônea, né? E passa a ser uma tentativa idônea, certinho? Ok? Então, para caracterizar crime impossível, a ineficácia do meio empregado ou a impropriedade do objeto sobre o que recai a conduta devem ser de ordem absoluta. Deve estar escrito na questão. Impropriedade absoluta. Ok? Ineficácia absoluta. Do contrário, não é crime impossível. Então, olha só. Estaremos diante de crime impossível por ineficácia absoluta do meio empregado para alcançar o resultado criminoso. Ou seja, o autor não se mune de objetos, ele não se mune de instrumentos que de fato são capazes de produzir um resultado criminoso. Ele vai pegar uma folha de cebolinha, pegar um fio de cabelo para enforcar alguém, pelo amor de Deus, ok? Não dá, tá? Ou ainda configura o crime impossível por... né? Para configurar o crime impossível, imprescindível que a conduta do autor, né, recaia sobre um objeto absolutamente impróprio, né? Ou ainda, para configurar o crime impossível, é imprescindível, é indispensável que a conduta do agente recaia sobre um objeto absolutamente impróprio, ou seja, o objeto, o bem sobre o qual recai a conduta criminosa, deve ser um bem jurídico que ainda está sendo protegido pelo Estado, ok? Enquanto eu estou viva, né, o meu bem jurídico vida é protegido pelo Estado, certo? A partir do momento que eu morro, não há mais bem jurídico para o Estado proteger. Então, se alguém vem, imagina que eu estou dormindo e desfere vários disparos contra mim, não praticou crime algum. Por quê? Porque ele não tinha mais vida para ser protegida. Não tinha mais vida para ser tutelado pelo Estado. Ok? Né? Então, ó, a impropriedade absoluta de um objeto diz respeito sobre o que recai a conduta do agente. Ok? Então, olha só, antes de fazermos aqui essas considerações finais, vamos só recapitular, ok? Então, nós sempre estaremos diante de crime impossível quando o agente utiliza-se meios, instrumentos ineficazes, meios, instrumentos absolutamente ineficazes para produzir um resultado criminoso, ok? E estaremos também ainda diante de crime impossível quando o agente pratica uma conduta sobre um objeto absolutamente impróprio, tá? Um objeto absolutamente impróprio. Ou é o clássico exemplo de matar um morto, ou também outro clássico exemplo de você subtrair algo que lhe pertence, imaginando que pertence à terceira pessoa. É crime impossível, ok? Imagine que um funcionário da instituição militar queira furtar, né? Tem o desejo de subtrair, né? Um livro ou documento oficial. Então ele pega determinado livro, determinado documento oficial, põe dentro da sua pasta e vai para casa. Quando ele chega, ele verifica que aquele livro trata-se de um livro dele. Aquele documento trata-se de um documento que ele levou para a instituição militar e ali esqueceu. Crime impossível, ok? Por absoluta impropriedade do objeto. Absoluta impropriedade do objeto. O objeto que ele furtou não pertencia à administração militar, pertencia a ele mesmo, ok? Agora vamos lá. Como o crime impossível não atinge, não ofende, não alcança nenhum bem jurídico, não há que se falar em aplicação de pena, ok? Galerinha, é o seguinte, precisamos aqui, ó, diferenciar três situações. Flagrante provocado, flagrante esperado
é crime impossível. Flagrante provocado ou flagrante forjado é diferente de flagrante esperado, ok? O flagrante provocado, ele vai constituir em crime impossível. O flagrante provocado ou o flagrante forjado nos conduz a crime impossível. O flagrante esperado não nos conduz ao crime impossível, ok? O flagrante esperado é a caracteriza a tentativa, né? Poderá caracterizar tentativa. Já o flagrante forjado ou provocado não poderá caracterizar a tentativa, irá fatalmente caracterizar crime impossível. Veja bem, o flagrante provocado é quando nós temos a atuação, né, da polícia, que eles fazem como se fosse uma armadilha. Eles fazem o que a gente chama lá no Paraná, uma arapuca, né, para o criminoso. Então eles armam toda uma cena, por isso provocado ou forjado. Eles colocam, né, o automóvel, imagine lá, que há uma associação criminosa especializada em furtos e roubos de grandes cargas, então, em determinada região. Então, o que, que eles fazem? Eles preparam, né, uma grande carga, né, um grande veículo, um caminhão, uma carreta, preparar uma carreta para chamar a atenção daquele criminoso, para que no momento que ele se aproxime daquele bem, ele seja preso, seja surpreendido. Então, no flagrante preparado, no flagrante forjado, nós temos toda uma cena que é criada pela autoridade, tá? Pela autoridade policial, toda uma cena montada, é tudo forjado, é tudo preparado, é tudo provocado para atrair o criminoso. Neste caso, nós estamos diante de crime impossível. Sim, flagrante provocado ou forjado nos conduz a crime impossível. Por quê? Porque aquela cena foi desenhada. Aquela situação foi toda planejada pela polícia para atrair o criminoso. Então, por mais que esse criminoso tentasse, por mais que esse criminoso desejasse furtar aquela carreta, furtar aquela carga, ele jamais iria conseguir. Por quê? Porque trata-se de uma situação montada. Trata-se de uma situação provocada. Trata-se de uma situação forjada. Então, o que, que nós precisamos saber para o nosso concurso? Que flagrante provocado e flagrante forjado nos conduz a crime impossível. Beleza? Diferente do flagrante esperado. O flagrante esperado é o seguinte, eu ligo e falo, olha, eu participava de uma associação criminosa, abandonei eles, mas há um crime para acontecer na rua X, tá? Número Y, beleza? Tal horário, tal dia. A polícia vai e espera a ação criminosa. Aí sim eu posso caracterizar a tentativa, por quê? Porque nessa situação não há nenhuma no flagrante esperado, há apenas a notícia da futura prática de um crime em determinado local, em determinada data, ok? Ou seja, a polícia está lá no aguardo, mas não tem certeza se aquele crime irá ou não irá acontecer, ok? Então, no flagrante esperado, nós podemos sim caracterizar a tentativa. Flagrante forjado e provocado, não. Ok? Outra situação também muito polêmica aqui no crime impossível. Imagine também cobrado em concurso. Aquele agente que está em uma loja, no supermercado. Ele está em um estabelecimento comercial monitorado, né? E ele está lá, pega objetos e põe sobre a sua roupa. E ele está sendo monitorado. Esse simples monitoramento, né, acompanhado por funcionários desse estabelecimento, esse monitoramento acompanhado por funcionários do estabelecimento, torna impossível o crime? Não,
não torna o crime impossível. Por quê? Porque não há que se falar em impropriedade do objeto. Ele está, sim, subtraindo coisa alheia, tá? Também não há que se falar em ineficácia absoluta do meio empregado. Por quê? Ele está escondendo, está colocando embaixo da sua roupa. Ok? Então, não fala-se em crime impossível. Ainda que a conduta criminosa esteja sendo praticada, tá? Sob vigilância. Então, não é o ato do agente estar sob vigilância que vai tornar o meio empregado ineficaz ou vai tornar o objeto impróprio. Ok? Certinho? Outra coisa, galerinha. Arma de brinquedo, né? A arma de brinquedo, se eu desejo efetuar disparos contra alguém com uma arma de brinquedo, caracteriza-se crime impossível, ok? Agora, a arma de brinquedo, ela é capaz ou não é de caracterizar o crime de roubo? É. A arma de brinquedo, ela é capaz de caracterizar o crime de roubo quando é uma réplica, né, perfeita de uma arma verdadeira. Então, a vítima não vai ficar examinando, verificando se aquela arma é verdadeira ou não. Apontou a arma de brinquedo, apontou simulacro, a vítima já se rende totalmente, imaginando que está diante de uma arma com poder de fogo. Diante disso, né? Essa arma de brinquedo deixou de ser um meio ineficaz e deixou de ser um meio absolutamente ineficaz e passou a ser um meio relativamente eficaz. Por quê? Porque ela está cumprindo seu propósito de intimidar a vítima. Ok, pessoal? Então, todas essas considerações, todas essas ponderações sobre o nosso crime impossível. E agora vamos responder algumas questões, ok? Que também vai fazer link com tentativa, com desistência voluntária, com arrependimento eficaz e com crime impossível propriamente dito, que é o tema da nossa aula. Ok? Então, passemos para as questões, certinho? Olha só. Em relação ao crime, verifica-se o seguinte. Salvo os casos expressos em lei, ninguém pode ser punido por fato previsto como crime, desde que não haja dolo evidente. Totalmente equivocada, errada essa questão, ok? Nós vamos, toda e qualquer pessoa imputável, né? Pode sim ser responsabilizado por uma conduta criminosa, desde que essa conduta esteja prevista em lei, a título de dolo ou a título de culpa, ok? Letra B. Quando eficácia do meio empregado ou por impropriedade do objeto, não se consuma o crime. Diz ser um crime impossível. Tá errado. Quando por eficácia do meio empregado, se o meio empregado for eficaz, não há que se falar em crime impossível, minha gente, ok? Ou por impropriedade do objeto. Antes do objeto, galerinha, tem que vir assim, ó. Por impropriedade absoluta. Ou por absoluta impropriedade. Então, também, de todo modo, essa questão está errada. Seja por este eficácia, seja pela ausência, o quê? Do termo absoluto, tá? Então, só caracteriza crime impossível por impropriedade absoluta do objeto e por absoluta ineficácia do meio, e não por eficácia, né? Letra C. O agente que voluntariamente desiste de prosseguir na execução ou impede que o resultado se produza. Só responde pelos atos já praticados. Texto de lei, né? É a letra C, galerinha. Primeira parte, desistência voluntária. Segunda parte, arrependimento eficaz. Letra D. A existência do crime somente é imputável a quem lhe deu causa. A existência do crime somente é imputável a quem lhe deu causa e considera-se ação ou omissão sem a qual o resultado não teria ocorrido. Galerinha, a existência do crime somente é imputável a quem lhe deu causa. A existência do crime
Só é possível a partir do resultado. Então, não é a existência do crime que é imputável, ok? É o resultado, né? O resultado, né? De que depende a existência do crime, só é imputado a quem lhe deu causa. Então, o correto seria o resultado. De que depende a existência do crime, só é imputado a quem lhe deu causa. Então, nós permanecemos, a letra correta é a letra C. Segunda questão, nós vamos completar aqui, tá? Vamos lá. 2016, complete corretamente as frases abaixo, assinalando a alternativa correta. Então, aqui a questão traz as lacunas, ok? E aqui ela traz as opções. Nós não vamos ler as opções, nós vamos já completar as lacunas juntos, tá? Ó, configura-se o crime quando nele se reúnem todos os elementos da sua definição legal. Ou seja, configura-se o crime consumado quando nele se reúnem todos os elementos da sua definição legal. Muito bem. Configura-se o crime quando a gente quis o resultado ou assumir o risco de produzi-lo. Ou seja, configura-se o crime doloso quando o agente quis o resultado, dolo direto, né? Ou quando ele assumiu o risco de produzi-lo, dolo eventual, conteúdo da nossa próxima aula. Então, ficamos consumado, doloso, né? Configura-se o crime quando por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta impropriedade do objeto, a finalização e consumação do ato típico, antijurídico e culpável é afetada. Perfeito. Crime impossível. Ok. 4. Configura-se o crime quando a gente deu causa ao resultado por imprudência, negligência ou imperícia. Nós já sabemos. Configura-se o crime culposo. Então, qual é a nossa sequência? Consumado, doloso, impossível, culposo. Vamos lá, então? Consumado, doloso, consumado, doloso, impossível e culposo. Ficamos, então, com a letra B de bola, ok? Próxima questão, vamos lá. O agente iniciou a execução de um delito cuja consumação não ocorreu pela ineficácia relativa do meio empregado. Veja bem, se a ineficácia ela é relativa, não há que se falar, não há que se falar em crime impossível. Se a ineficácia é relativa, não há que se falar em crime impossível. Ok? Beleza. Tá. 2. Impropriedade absoluta do objeto. Aqui há crime impossível. Por reação da vítima. Ok? Por ineficácia absoluta do meio empregado. Aqui é crime impossível. Por impropriedade relativa do objeto. Também não há crime impossível. Então, dessas 1, 2, 3, 4, 5. Dessas 5 questões aqui, tá? 2 caracterizam crime impossível. A 2 e a 4. A restante não caracteriza crime impossível. Ineficácia ou impropriedade relativa não caracteriza crime impossível. Então, vamos ver o que a questão nos pede. Vamos lá. Então, diante de todas essas sentenças que nós analisamos, a questão pergunta: haverá tentativa punível em qual hipótese? Vamos ver quais são as hipóteses. Aqui a tentativa é punível, porque ineficácia relativa não caracteriza crime impossível. Então, na 1, a tentativa é punível. Na 2, impropriedade absoluta, a tentativa não é punível nenhuma, não há pena ser aplicada no crime impossível. Reação da vítima, a tentativa é perfeitamente punível. Ineficácia absoluta, crime impossível, não há que se falar em aplicação de pena, nem tão pouco tentado. Impropriedade relativa, não é crime impossível, caracteriza o quê? A tentativa. Então, na 1, na 3 e na 5,
1, 3 e 5, nós vamos caracterizar a tentativa, ok? Então, haverá a tentativa punível na 1, na 3 e na 5. Então, a nossa resposta correta é a letra A. Vocês estão vendo, galerinha, como crime consumado, crime tentado, desistência voluntária, arrependimento eficaz e crime impossível, ó, andam juntos, tá? Olha só. Haverá crime impossível naqueles casos em que os meios empregados sejam ineficazes para a obtenção dos resultados, ainda que o agente acredite que aqueles meios sejam eficazes e atue em seguida para evitar o resultado. Então, olha só, está pedindo para nós analisarmos se essa questão é correta ou é errada. Haverá crime impossível naqueles casos em que os meios empregados sejam ineficazes. Galerinha, para ser crime impossível, esses meios empregados, eles devem ser o quê? Absolutamente ineficazes, tá? Absolutamente. Eu não encontrei o absolutamente na questão. Então, não trata-se de crime impossível, ok? Então, essa questão, ela está errada, tá? Haverá crime impossível naqueles casos em que os meios empregados sejam ineficazes. Se a questão não fala para mim que ele é absolutamente ineficaz, não vou estar diante de crime impossível, ok? Para obtenção dos resultados. Ainda que o agente acredite sinceramente que os meios empregados sejam eficazes e atue em seguida para evitar o resultado. Errado, ok? Errada, errada. Para haver crime impossível, eu tenho que ter expresso na questão, expresso no texto de lei, o termo absolutamente. Absolutamente ineficaz o meu empregado. Absolutamente impróprio o objeto sobre o qual recai a conduta criminosa. Tá? Então está errada. Próxima questão. Olha só, olha só. Em 2015, recente, ó, com relação à teoria do crime e culpabilidade penal, julgue o item seguinte, né? Julgue o seguinte item. Se a preparação do flagrante pela polícia impedir a consumação do crime, estará caracterizado o crime impossível? Que nós falamos do flagrante preparado ou forjado? Sempre que estivermos diante de flagrante preparado ou de flagrante forjado, né? Restará caracterizado o crime impossível, ok? Porque tudo foi arquitetado, tudo foi montado, tudo foi encenado para conduzir o criminoso até aquela cena. Então está correta a questão. Quando falarmos de flagrante preparado, quando falarmos de flagrante forjado, estaremos diante de crime impossível. Quando falarmos de flagrante esperado, estaremos diante da possibilidade de um crime tentado. Por quê? Porque o flagrante esperado nada mais representa a notícia, né? De uma possível realização de uma conduta criminosa. Ok, galerinha? Ficamos por aqui, então. Pessoal, parece que tem mais uma questão? Mais uma questão. Eu achei que já tinha encerrado as questões com vocês. Tem mais uma questão. Mais uma. Vamos lá. Então, vamos lá. Olha só. Julgue os itens subsecutivos acerca do crime e a aplicação das penas. Vamos lá. Configura crime impossível, né? A tentativa de subtrair bens de estabelecimento comercial que tem sistema de monitoramento eletrônico por câmeras que possibilitam completa observação da movimentação do agente por agentes de segurança privada. O que que nós comentamos acerca disso? Nós falamos que essa vigilância sobre o agente criminoso nesses estabelecimentos monitorados e com agentes de segurança observando, né, tudo que ocorre na loja, não caracteriza o quê? O crime impossível. Não caracteriza o crime impossível. Por quê? Porque o objeto sobre o qual recai a conduta criminosa não é absolutamente ineficaz, não é absolutamente impróprio, nem tampouco o meu empregado para furtar, né, no caso, não é
absolutamente ineficaz. Então, isso aqui, galerinha, é uma informação bem importante, tá? Ó, 2015 também, tal qual o flagrante preparado, isso aqui também o pessoal gosta de cobrar em bancas de concurso, tá? Então, ó, a questão é, configura crime impossível a tentativa de subtrair bens de estabelecimento comercial que tem sistema de monitoramento eletrônico por câmeras que possibilitam completa observação da movimentação do agente por agente de segurança privada? Não, não caracteriza o crime impossível. Vai restar caracterizado o quê? A tentativa. E não restar caracterizado o crime impossível, tá? Então essa questão está errada, porque ela fala que caracteriza crime impossível tentar praticar, né, uma conduta criminosa nessas condições. Não vai caracterizar. Essa questão está errada. E agora sim, terminamos as questões e eu deixo aqui para vocês, ó, um forte abraço, um agradecimento de coração aí pela paciência, pela companhia, ok? E sobretudo pela confiança que vocês depositam aqui na equipe do LAC Concursos. Galerinha, um forte abraço, bons estudos para vocês, força, ânimo, paz, energia e sabedoria. De coração, eu desejo tudo isso para vocês, ok? E claro, claro, já é praxe, já é costume nosso, né? Peço que vocês, gentilmente, avaliem aí a nossa aula. Ficou dúvida, algum ponto não ficou claro? Só entrar em contato, eu estou plenamente à disposição de vocês, ok? E não esqueçam, nós somos uma equipe, nós estamos todos juntos, estamos todos aqui torcendo uns pelos outros, certinho? Então, um forte abraço, não se esqueçam, professora Débora Botão está à disposição de vocês, tá bom? Até mais, bons estudos!